Seu Sebastião. Sebastião. O que que o senhor está fazendo aí, seu Sebastião? E nós estamos preparando um canteiro aqui para plantar alface. Ah, A muda está até ali, ó. e essa ferramenta aí? Ergue ela Essas para me ver. ferramentas aqui é para fazer as covas onde vai ser Ergue ela plantado. para me ver como é que Só um é. minutinho. Ah, as mudinhas estão aqui. Então elas são plantadas assim, ó. Elas são colocadas no que a gente O senhor já fez tira. o buraquinho com aquela Já. ferramenta lá? Ó, essa já está plantada. Olha só. Olha que facilidade, gente. Ele já vai fazendo os buraquinhos na frente e depois vem plantando. Nós Essas estamos mudas aqui aqui na já estão cidade de Limeira, plantadas. São Paulo. É, essa horta aqui fica do lado de um postinho de saúde, no terreno do postinho, né? Isso é, da prefeitura, o terreno Da depende da prefeitura. prefeitura, o terreno. Aí, ó, tá plantado esse aqui. Olha lá, já tá plantado, tá vendo? É isso aí, ó. Aí a gente, quando a gente vai fazer que a gente tem mais assim, ó. Aí a gente faz o seguinte, né, pega, como já tá aberto os buraquinhos, não faz assim, ó. Só joga dentro. Olha. Isso, só depois que tem que apertar com a mãozinha. Pegou o jeito já, né? É, nós trabalhamos com isso direto. Quanto tempo já o senhor tá com o seu Ayrton? Ué, faz bastante tempo já. Faz, né? Essas aqui já tá tudo plantado já, ó. Falta uma aqui no meio. Voltou, né? E para preparar a terra, o que que o senhor colocou aí? Só esterco de. Só esterco de animal mesmo. Não tem adubo, nada, não. Ah, ele falou baixo, gente, mas é esterco de animal. Tá passando carro aqui. Não dá para ouvir direito. É só esterco de animal, não tem adubo, não tem nada. Só o esterco mesmo. Só esterco. Interessante. Aí tem que preparar o solo também, tem que cavar fundo. Uns 10 centímetros mais Fofá, né? fofá. E tem que irrigar. Irrigar ele. É só isso. Sim. E como que funciona a horta? Não, a horta aqui é como funciona só se eu aí tu sabe, que é o tipo de uma horta comunitária. Ah, sim. Mas daí é vendido as coisas. Quando a pessoa, às vezes a pessoa tem R$ 2, leva dois pés de alface, ou quando não tem, leva também a Leva mesma também, coisa. né? Ah, Às vezes entendi. porque tem a mão de obra da gente, né? Tudo assim, Sim. mas não é cobrado nada não, é horta comunitária. E aí vocês aceitam doação também? Aceita a doação, aí é com o seu Ayrton, né? Sim, é com o seu Ayrton, Aí o entendi. postinho mesmo aqui tem uma caixinha ali. E se a pessoa pegar alguma coisa, quer depositar alguma coisa, deposita ali, não tem. Entendi. Tá certo então. E agora eu quero que o senhor mostre lá para mim aquela ferramenta lá. Essa ferramenta é uma ferramenta simples, é de Então, é madeira. simples, mas ela é funcional, né? É. Ergue ela. O que que o senhor colocou embaixo? Ah, Aquela tem esse estubo aqui, ó. É de madeira também. É pontudo. Isso aqui é só para perfurar na profundidade onde vai a muda. Entendi. É uma ferramenta simples, não tem nada de. Mas é funcional. É importante que ela funcione, né? Não, isso é, porque se a gente fosse abrir buraquinho por buraquinho, não É, tinha e não. ficar com o joelho tudo cheio de terra, né? É. Tinha que abaixar, a Ele coluna já ia deixa. doer. É. E E se aqui. fosse maior, esse cabo aí era melhor, não era? Eu não acho que não. Porque aí não tem força, né? Não. Porque na verdade o que a gente vai usar a força aqui é aqui, eu tenho, ó. Aqui, pra afundar. A terra tá fofa. Já. O canteiro já foi movido, né? Já foi removida a terra, o esterco, tudo. Aí, ó, tirou a ferramenta, ó. Já ficou os buraquinhos. O Já. senhor já sabe mais ou menos a distância, né? A distância que a gente usa é essa daqui, ó. De uma planta para outra. Ah, é a própria madeira. É da própria madeira disso aqui.
E a distância que vai ficar muda de uma para outra. Entendi. Aí, ó. Então tá bom. E o que que tem aí aqui na horta, assim, de Esse agora, aqui porque tem pouca coisa, né? tem pouco. Esse aqui é coentro chinês. Sim, coentro chinês. Deixa eu mostrar de perto. Aqui tá a arruda. Tem a arruda. Aqui é o. Como é que fala? Esqueci o nome. Eu também esqueci. É erva doce. Erva doce. E aqui. Esse aqui é o coentro chinês. É. Eu conheço por japonês, né? Um fala chinês, outro fala É chinês. É coentro. de lá, né? Daqueles lados lá, né? É de outros países. Lá tem opa! Aquele ali é citronela ou é Não, capim se... santo? aquele é o capim-santo. Capim santo, né? Que parece, né? Aqui tem um pouco de cebolinha. Cebolinha. Tem um pé de fumo aqui, uns pés de fumo. Tem E mais canteiro preparado, o né? pé de fumo aqui. É usada a folha dele quando ela tá assim, ó, no chão assim. É usada para combater o pulgão. Sim. Coloca de molho no, dentro da água, depois para bater o pulgão. Das verduras, né? É. Sim. A arruda. Aqui a. Isso aqui é um pé de salso que ficou. Até engrossou aqui, hein? Quase virou É árvore. bem pouco. Aquilo é couve ou é repolho? Aquilo é couve. Tá ficando bonito, hein? Tá Tá. filmando. Vocês dois que estão aí. Ah, tá Tô filmando. filmando. Bom dia. Bom dia. Olha que coisa linda que tá ficando. É, ó, já começou a plantar ali, tá? Vai ficar bom. Vai. Tem bastante pé do alecrim. Alecrim, né? Aqui a. Essa aqui é hortelã. Hortelã. Hortelã, esse aqui é o aranto, né? É. Aranto. Aqui é o boldo. Não, não é. Não Esse é? aqui é aquele hortelão grande. Ah, hortelãzão. É. Esse aqui também foi cortado. Esse aqui também é hortelã, esse aqui, ó. Isso aí não é menta? Não, é, pode ser a menta, mas tem o cheiro de. Eu acho que é a menta esse aqui, né? É. Parece. Ele foi roçado, estava muito alto. Tem esse um aqui, ó. Engraçado. Tem um cheiro de poejo junto. Acho que tinha poejo aí junto, não tem? O senhor tá com um garrancho no pé aí, ó. Não é da planta. Ali que é poejo, né? Esse aqui é o poejo, esse aqui, Ah, rasteirinho deixa eu ali. mostrar de perto, porque tem uns matinhos junto, né? Então Não, esse aqui aqui é ele é muito o. Ó, longe. esse aqui é o poejo. Ele não Olha, tem uns tem pés de jeito. goiaba aqui. Essa goiaba é boa, hein? Aquele maracujá do mato, quer dizer, falar maracujá doce, essa barriga de fora fora. Bom, depois que plantar tudo as mudas vai ficar bom, gente, porque tem muito canteiro. Essa daqui é aquela amarga lá, ó. Como que é? Aquela que é amarga pra caramba lá, ó. Lógico, não. Losna. Oi! Mas vou. Mas é isso aí, gente, ó. Pronto, depois de plantado, eu quero ver se eu consigo mostrar para vocês. O senhor quer ir lá atender ela, seu Sebastião? Aqui é o pessoal pé de muito, isso aqui, ó. Aqui um pé de Isso aqui é o melão, babosa. aquele melão Já. O O melão de São Caetano. melão São Caetano, isso aqui já era jardim. Aí, ó, a fruta. Cuidado que aqui tem espinho. Tá. Aqui tem. Eu já vou já atender a senhora. Ó, tem maduro aqui, ó. Espera só um pouquinho. Ah, tá maduro. Pode ir lá Ó. atender ela? Posso? Aí, pode ficar à vontade. Aquele aqui nós vamos reformar. Esse aqui nós damos uma reformada mesmo, porque esse aqui é novo. Entendi. Mas tá bom. Já valeu Tem pelo. coentro, mas tá assim, ó, que não veio sementeira. Esse aqui não tem, não, só para tirar a semente. Tirar semente, entendi. Tem o O alho poró, tomatinho. esse aí é alho poró, esses aqui. Esse aqui, né? É, esse aqui, ó. Foi mudado, esse aqui é alho poró.
Isso aí é aquela pimenta que fala cambuci. Entendi. Depois reformado. Cebolinha aqui nos canos. Ali, ó. Lá ela tá novinha, aquela cebolinha lá tá nova. Entendi. Tá, eu tô aqui, ó, na frente. Aqui a gente usa, eu já falei que a já gente falou, usa pra combater pulgão, pra não usar inseticida, essas coisas. Entendi. Essa, mas tá bom. Ali é nova. Depois que tiver pronto, tiver tudo plantadinho, aí eu quero mostrar, tá bom? Uhum. Então, por enquanto, muito obrigada, seu Sebastião. Agradeço. Tenha um bom dia. Em todos os sentidos, dia de trabalho, dia de, de vida, de diversão. É o que a gente mais necessita. E Deus abençoe o senhor. Amém. Tá bom? Até mais, então. Até mais. É isso aí, gente. A menina vindo, atendo ela ali. Tá certo. A ferramenta aqui nossa é a enxada, rasteira. Ferramenta primitiva, né? É, primitiva. Tá certo. São rastelo, enxada, quando tem mato, e outros matos que tem por aí. É colocar uma luvinha e arrancar o mato na mão, porque senão você acaba acabando com a... Verdade. Tá um dia lindo, tá. O sol tá vindo esse ali. Tomate aqui, aquele tomatinho cereja, ó. Tomatinho cereja, né? Eu mostrei um ali. Ali já, aqui tem lá. Aqui, ó. Tem mesmo. Tem mesmo. Então vou terminar aqui, ó, mostrando pra vocês o tomatinho, gente. Bom dia, pessoal. Estou aqui de volta na horta do seu Ailton, já no outro dia. Hoje ele está aqui. Bom dia, seu Ailton. Bom dia. Hoje ele trouxe mais mudinha. O que, que é isso aí, seu Ailton? É, manjericão. Ah, manjericão. Manjericão. É, que pequenininha. Uma bundinha de pimenta. Ah, sim. Para implementar um pouquinho a vida. E o seu Sebastião, né? Isso. Tá aqui, ó. Já molhou as plantas. Já fez o trabalho dele hoje. Vai continuar plantando, seu Ailton? Sim, vamos continuar replantando, né? Que agora estamos. E eu posso ver lá? Pode dar uma, pode ver. Estamos plantando aí. Se você mais que é muda de alface e rúcula, né? Ah, rúcula. Sim. Esse aqui que vai a metade do canteiro aqui é a rúcula. Aqui é a rúcula. É a rúcula. Aqui a hortelã, mostrei, ó. A rúcula. Aqui esses dois canteiros aí é o alface. Tem o alface americana e a... Tá misturado ou tá separado? E a crista, as canteiras separadas. Essa aqui é qual? Não dá pra... Eu não sei. Essa aqui é a crespa. Ah. E essa daqui é a americana. Ah. Pequena, a diferencinha é muito pra pouca. Mim parece que é tudo igual. É bem pouca a diferença, né? Ah, sim. Só como ela vai. Aí tem um restinho lá. Aí a gente vê a diferença, né? A diferença. E tem os demais canteiros aqui pra gente. Que tá preparado, né? Pra replantar também. As mudas já estão aí. Vai dar, né, senhor Sebastião? As mudas vão dar pra plantar. O que tem mais pra plantar, seu Ailton? Aqui, senhor Ailton, aqui já foi tudo plantado aí. Olha lá o João de Barro pegando o barrinho lá para fazer o ninho. Então, no caso, vai precisar, né? Eu trouxe 800 mudas, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, vai mais 1.200 mudas de. É, a média de quantas mudas por canteiro aqui? É, a média de 200. Ah, é? É, 180, 200 mudas. Entendi. O canteiro é bem grande, né? É. Aquilo lá também é do alface que não deu para plantar aqui. Aquilo lá, daquilo lá. Ah, e plantou lá naquele cantinho. Isso. Deixa eu ver lá se eu consigo mostrar aqui, ó.
Tá certo. E onde estão as outras mudas? Ou vai chegar não, ainda? As mudas que estavam aí já foi plantada não, todas. Não, as que vai plantar aqui não chegou ainda. Não. Ai. Agora só na terça-feira. Ah, entendi, senhor. Eu peço agora, nós temos entrega na... Na terça. Entendi. Na terça-feira. Vamos entregar. Então tá. A semana que vem eu passo aqui de novo para ver o restante plantado. O restante plantado. É. Provavelmente a gente vai. Que aqui é 800 mudas. A gente vai ver se ficar, pegar uma outras qualidades de tá. Verduras também. Pra, tá bom. É. Que o alface. E é bom plantar um pouco na semana, um pouco na outra, para intercalar. Para equilibrar, né? Se não cresce tudo de uma vez, né? Não tem que colher tudo de uma vez. É um verdade. É. Eu vi falar que é bom dar até uns 15 dias, até uns 15 dias. O correto seria a média de 15 dias. É. Tá bom, então. Então é isso aí, pessoal. Obrigado. Deixa o seu like, compartilha. Aqui, ó, seu Ayrton, nosso amigo. Compartilha para ajudar a gente e para ajudar aqui seu Ayrton. Ok. Tá bom, seu Ayrton? Tenha um bom dia. Bom trabalho pro senhor. Pra vocês também, tá? Seu Sebastião, bom trabalho pro senhor. Obrigado, vamos. Viu? Tenha um bom dia. Olha o poejo aí, a hortelã também, ó, já tá tudo brotar, não me foi feita a poda. Foi o poejo, você pode tirar uma mudinha? Vai precisar? Ok, acabou o esterco aqui, vai vir esterco. Ah, obrigado. Sim. Ah, tô vendo que aqui a lagarta pegou, né? É. Olha, ainda tem lagarta aqui, gente, ó. É. Olha só. Que coisa. Aqui, ó. O senhor não passa água de fumo? Ela tem ali, mas tem que coar. Tem que coar, né? Entendi. Coar. Aí, é que eu vejo falar que é muito bom. Isso aqui é couve ou repolho? É couve. Aí eu como que elas comem. Olha, a gente vê os cocôzinhos dela embaixo, né? É. Tá bom. Elas comem. Eu passei. O produto que o senhor passou é aquele branco ali ou não? Não, aquele ali é cal. Ah, é cal. Pra que que serve a cal? O cal ali é para ver se elimina um pouco os caramujos que se comem as plantas. Ah, eu escutei seu Ayrton falar. Mas parece que ele falou que ela enfraquece a terra, né? Depois ele tem que aplicar outra o esterco. Calcário. Calcário. Para corrigir o pH. É para poder assim a terra poder. Manda assim a terra. Sim, entendi. Como, calcário e outra coisa que a gente coloca é a ureia. Ah, o senhor fala baixinho. Eu falo bem. Aí a ureia dá uma alimentação na planta. Ah, dá uma ribada. Dá. Entendi. Essa semana aqui para chegar mais. Chegar mais muda aqui pra gente plantar aqui, corrigir. É. Tem seu Ayrton falou que vai chegar esterco também, né? Também. Aqui e lá no lado dos idosos, lá que tá. Sim. Plantando. Aqui tá sem. Aqui tá sem esterco. Esses aqui tá estercado. Ó, esperando só as mudinhas. Só as mudinhas. Esse aqui tá tudo. Aqui também, tempo. Estercado ali, né? É. Tudo esperando. E a cebolinha tá bem bonita, né? Aqui foi o canteiro novo que foi plantado ali, ó, que foi mudado, do tirado do canteiro novo. Ah, sim, deixa eu passar por aqui. Vai ficar tirando a ruda. Não tem problema, eu gosto. A ruda aí. Daí foi mudado esse dia. Ah. E já tá crescendo, né? Brotando. Sim. Então tá. Essa terra aqui tá tudo estancada já. Só vem as mudinhas. Aí, ó. Tá bem fofinha, né? Tá.
só esperando as mudinhas. Já já tirou uma foto desses melão aqui? Não, deixa eu mostrar esses melão aqui. Como que chama esse melão aqui? O melão São Caetano, só que esse aqui é do grande, eu não sei. Ah, ele é diferente? É. Engraçado, né? Primeira vez que... Eu já tinha visto ele. Primeira vez que eu vi, eu falei, nossa, esse negócio parece estar deformado, parece ter uma doença. Mas não é, né? Ele é assim mesmo. É. Ali dentro, ali, eu tenho um dele maduro ali. Mas ele é estranho, mas ele é bonito. Olha o pé de pimenta aqui, de moço aqui, ó. Que dona... Tem umas três mudinhas aí, né? Tem. Nossa, tem que tomar cuidado pra não arrancar aí, porque mistura com o mato aí. O pé de babosa. Isso aqui é inhame, ó. Isso aqui é inhame? Mas é aquele... Aquele bucará. Ah, sim. Tem um que é o... Que é de rama, assim. Que é o caramuela. O senhor conhece? Conheço. Parece uma moela. Esse aqui é alecrim. Os alecrim aqui. Plantou mais aí? Tem muito alecrim aqui, viu? Alecrim? É, aqui, ó. Oh. Não, isso aí. Qual que você tá falando? Esse? É. Não, isso aqui não é alecrim. Não, é o... O senhor tá confundindo. Eu não tô conhecendo a folhinha. Esse também é? É todos iguais. Caramba, alecrim, alecrim, é assim. Poejo não, poejo é pequenininho. Não, poejo é bom. É. Isso aqui é alecrim, né? Não, alecrim é esse, seu Sebastião. Aqui, ó. Olha o cheiro. Manjericão. Ah, sim, manjericão. Buscou aí na cabeça até achar, né? É. Tá certo. Isso aqui é a menta? Menta. Foi podada, tava. E essa da, esse daqui do meio? Eu não sei. É, não sei se é terramicina, alguma coisa assim. Quem souber, deixa aí nos comentários. É igual, né? Esse aqui é igual, né, ó? É. Tá misturado aqui a menta com ele. Eu já ouvi falar o nome, eu já esqueci. Igual o poejo tá aqui, ó. Nossa, minha mão tá um cheiro de arruda com alecrim. Assim. Cheiro de arruda com alecrim. Ah, o poejo. Eu joguei água tudo aqui. Aqui tem a rua. Aqui tem. Aqui, ó. Aqui o poejo, ó. É o poejo. Pequenininho. Aqui, ó. Essa folhinha miudinha aqui, ó. Ainda onde de tarde eu trabalhei, a mulher pediu pra fazer remédio. Pé de goiaba. Criança. Aqui tinha bastante hortelã também, né? Hortelã tem. Esses lados aqui pra cá tem hortelã, aqui no meio tem. Tem, né? Tem hortelã aí. É que mistura, eles vão enramando, né? Vai misturando, né? E a gente tem que vai mexendo, tem que ter cuidado pra não tirar. Não arrancar tudo, né? Não. Porque nasce os matos no meio, igual esse aqui, ó. Aí tem que arrancar na mão, né? É, pra não arrancar. Tem que ser na mão. Tá certo. Esse aqui é um almeirão super gostoso. Eu amo esse almeirão aqui. E é isso aí, gente. Cadê?
Cada dia mais tá ficando mais linda a horta. O esposo tá bem, graças a Deus. Tá lá se preparando para ir trabalhar. E eu vou ali fazer um pouco de exercício para começar o dia de trabalho. Tá bom, seu Sebastião? Tá bom. Tenha um bom dia de trabalho também. Muito obrigada. Obrigado eu.